Depois da grande adesão de cristãos ao movimento Escolhi Esperar, um outro movimento vem ganhando força. O Escolhi Esperar de Novo. Trata-se de pessoas que tinham vida sexual ativa antes de conhecerem a palavra de Deus e que agora decidiram se manter em castidade até o casamento. E para falar sobre esse assunto e dar dicas para os casais que tomaram essa decisão, eu recebo o pastor Eduardo Queiroz. Ele é líder do Ministério de Relacionamentos da Igreja Batista da Lagoinha. E eu recebo também a dona de casa, Virgínia Correia, que mesmo após ter vida sexual ativa em outros relacionamentos, optou por esperar o casamento com o atual esposo para que pudessem ter intimidade. Que bom, muito obrigada por terem vindo, viu, queridos? Prazer. Obrigada pela coragem de compartilhar a sua história, né? De se expor, porque não é todo mundo que tem essa coragem. Mas com certeza Deus vai usar a sua história para abençoar a vida de tantas pessoas que vão assistir, que estão assistindo a gente. É, assim, e eu espero, né? É. Você espera e espera de novo. Sim, eu espero exatamente isso, porque esperar em Cristo foi a melhor opção. É verdade. Deixa eu saber aqui primeiro do pastor Eduardo, o primeiro Escolhi Esperar, porque muita gente ainda não conhece nenhum dos dois, nem eu esperar de novo e nem Escolhi Esperar. Explica pra gente sobre os dois, por favor, pastor Eduardo. Na verdade, o Escolhi Esperar, ele é um ministério do pastor Nelson, né? E a gente tem visto a repercussão disso no Brasil inteiro. É um ministério, ele não fala para, não induz a pessoa a não praticar o sexo, mas ela fala dos benefícios de não se fazer o sexo e esperar a hora certa. Então é um ministério que vem numa hora que o povo está precisando. Verdade é essa, está respondendo a uma necessidade, porque o povo está se entregando demais nessa área, né? Então esse ministério vem falar que vale a pena, né? Porque o tema de hoje é bem pertinente, porque ele vem falar sobre um momento que a gente está vivendo hoje, e que a gente está precisando voltar à origem, como Deus criou. É verdade. Né? Então, o Escolhi Esperar de Novo, como no caso dela aqui, ele é mais difícil do que para quem nunca teve uma experiência. Então, por isso que é importante falar sobre isso. A igreja hoje, ela não é feita de pessoas virgens. É, com certeza. Infelizmente, né? Na verdade, nunca foi, né? Só que hoje está mais difícil. Mas hoje a gente tem uma acolhida muito grande de pessoas que vieram do mundo, de práticas do mundo que eu falo, assim, de práticas, né, de pessoas que não tinham conhecimento à luz da palavra. Então, elas vieram para a igreja hoje, como tratar essas pessoas? Né, como mostrar um novo caminho para elas, diferente do que elas viviam. E mesmo pessoas, às vezes até dentro da igreja também, que nunca se afastaram, mas não foram firmes o suficiente para dizer não e para fazer as escolhas certas, né? Para escolher esperar. Muitas pessoas estão dentro da igreja, foram criadas na igreja, criadas no evangelho, tem um relacionamento com Deus, mas elas não conseguiram dominar essa área da vida delas. Mas aí chega um ponto que ela fala, não, agora chega, eu sei que eu estou errado, eu sei que eu preciso consertar minha vida com Deus, eu sei que eu preciso tomar uma atitude. É, a palavra, e aí ela resolve mudar. A palavra mudar. Que eu colocaria para o momento hoje seria pureza, né? Resgatar a pureza, que na verdade você pode ser virgem sem ser puro. É verdade. E você pode ser uma pessoa que não é mais virgem e está buscando a pureza. Então a diferença é essa. Esse movimento, o que está acontecendo hoje, caminha para isso, para a pureza. Né? Então é uma discussão que é muito boa. É, que bom, isso mesmo. Bastante. Vamos começar a ouvir então a história da Virgínia. Virgínia já falou para a gente falou na verdade agora no comecinho do programa, que você tinha uma vida sexual ativa e você já conhecia Jesus ou não? Eu nasci numa igreja evangélica, né? Um berço evangélico. Então, na realidade, como eu estava dizendo para o pastor, né? Para mim, aquilo era como se fosse o amanhecer, né? Respirei, então, mas eu não tinha uma vida com Cristo, né? Você era então, religiosa. Religiosa, é bem diferente, né, gente? Deixar claro o que é bem diferente. A religiosidade, uma igreja, tem muitas pessoas que estão frequentando a igreja, ou que não nessa área, mas em outra área, estão na prática do erro. Mas por quê? Porque não tem um encontro verdadeiro com Jesus ainda. É porque, na verdade, é o Espírito Santo que ele convence do pecado, justiça e juízo. Se a pessoa não tiver uma acolhida do Espírito na vida dela, do Espírito Santo de Deus, ela não consegue distinguir o que é certo e o que é errado. Definitivamente, exatamente por isso, né? Porque eu ainda não tinha tido esse encontro com Deus, né? Então, como era respirar normal, né? Ir à igreja, ouvir a palavra, né? Então, na realidade, aquilo não entrava no meu coração, né? Então, eram normas, né? Até que eu realmente fui para o mundo, né? E como toda adolescente, cheguei no mundo e
tudo muito diferente e interessante, Márcia, porque eu não cabia dentro do mundo. Eu não cabia. E eu não tinha noção de que aquilo já era o Espírito Santo de Deus trabalhando em mim. Né? Quando você disse que não cabia, você ficava incomodada? Demais, isso? Demais. Uhum. Mas era muito, né? Então, mesmo na prática do sexo, né, antes do casamento, aquilo não era uma coisa que, para mim, me dava satisfação. Antes, pelo contrário, né, o que eu posso chamar de uma ressaca moral. Né? Então, não era uma coisa que eu vivenciava de uma forma tranquila. As sementes todas da palavra de Deus que estavam dentro de você, elas ficavam ali mexendo meio que na terra, assim, eu vou brotar, né? É, exatamente. Aquele incômodo que você, ao longo dos anos que você estava na igreja, e com certeza na sua casa também, porque se você ia à igreja, porque seus pais te levavam, você ouvia a palavra de Deus, a palavra de Deus estava lá dentro, né? A Bíblia diz que a palavra não volta para si vazia. Vazia, exatamente. Então, chegou no momento, né, que eu tive uma gravidez precoce, fui para o mundo sem nenhuma vivência, né? Automaticamente foi uma coisa assim, chegar ao mundo e ter um filho, foi uma coisa muito junto. Né? Impressionante, só interromper aqui, mas é impressionante, quando a gente quer separado, escolhido por Deus, entra numa roubada, né? Quando a gente se aventura no pecado, tudo dá errado com a gente. Tem alguma coisa? Tudo é errado. Não, é uma coisa incrível, porque assim, a pergunta era, como isso aconteceu, né? Uhum. Se você estava preparada para, como isso aconteceu, né? Então, vamos dizer, o uso de um preservativo não deu certo com você? Né? E o mundo, ele é acusador, né? Então, tinha dois problemas. Eu comigo mesma, né? Com aquela luz que queria brilhar e eu não sabia o que era, na verdade, né? Não tinha vivência. E ao mesmo tempo, o mundo me cobrando uma posição, né? De por que que você é tão diferente, né? E como meus avós, eu morei com meus avós quando pequena, né? E foram eles que me levaram, né, a Cristo. Então, quando eu cheguei na casa dos meus pais, eu sou a 13ª filha, né, de um casal que não era um cristão. E aquilo foi realmente muito impactante para mim, né? Foi muito confuso tudo aquilo. E foi exatamente nessa época da adolescência que eu fui viver com meus pais, né? Então, tudo aconteceu muito na mesma hora, né? E aí a escolha foi ter o filho ou não. Eu falei, peraí, eu já fiz a primeira roubada. Agora eu vou fazer outra roubada, né? E aí foi, você tem uma escolha, é o filho ou é a rua. E eu disse, é a rua. Olha, né? E naquele momento eu tinha, né, não tinha, eu não tinha, na verdade, como definir em mim o que me fortalecia para dizer com 19 para 20 anos, né, é o filho, né, é o filho que eu vou ter, né, e eu me mantive firme e fui sustentada por Deus o tempo todo. Até que eu tive encontro com Deus na porta da Igreja Batista, tocando um louvor. Olha. E aquele louvor, ele entrou em mim, assim, de uma forma que ele veio como um manancial de águas vivas, limpando tudo dentro. Que lindo. E foi uma coisa assim... Você lembra qual foi a música? Eu me lembro da música, e a hora que você perguntou, ela meio que deu uma fugida, mas... ela fala do amor, né? Que o amor do mundo, ele é vazio, né? E que eu precisava daquele amor que era o amor verdadeiro de Deus. Amém. Né? Assisti uma outra história, a Rose e o Rosberg. Como é que chama aquele moço que já corre? Nico? É Nico Rosberg? Entendo. Fórmula 1, entendo de tudo. A Rose e o Rosberg se casaram recentemente. Antes de se casarem, antes de se conhecerem, eles tinham uma vida sexual ativa, mas após se converterem, decidiram viver um relacionamento em santidade. Vamos conferir o depoimento deles? Olá, pessoal. Meu nome é Rose Gontijo, esse aqui é meu esposo. Rosberg Coelho. Estamos aqui para comentar, para contar para vocês o nosso testemunho de como nós resolvemos ter um relacionamento em santidade. Eu voltei para a igreja, deve ter uns 3 anos, e antes eu tive outros relacionamentos quando eu estava fora dos caminhos do Senhor. Namorei 6 anos, o Senhor me pediu o meu relacionamento, eu obedeci a Deus, voltei para os seus caminhos, e a partir daí Deus mudou a minha história.
E assim, foi uma renúncia que eu fiz, que foi uma das melhores coisas que eu fiz na minha vida, foi obedecer a Deus. E você, amor? Bom, assim como ela, eu também tive uma relação antes, né? Fiquei me relacionando por 5 anos, morei com essa pessoa e por algum motivo não acabou não dando certo. Eu não estava na igreja nessa época e depois ainda de um tempo que eu tinha terminado, que eu resolvi reconciliar com Deus. Estava muito interessante até que eu estava passando na porta da igreja, eu já era batizado e eu resolvi sentir algo no meu coração. Falei, vou entrar para a igreja. E no primeiro culto que eu assisti, foi um culto de domingo, eu me reconciliei e hoje eu faço parte da igreja. Nós nos conhecemos na igreja e aí nós oramos durante 5 meses. Foi o prazo, o tempo que o Senhor estabeleceu para nós dois. E durante esses 5 meses, o Senhor confirmou assim claramente nos nossos corações. E nós trouxe uma paz assim que ela é inexplicável, uma paz que só vem do Senhor. Então, o relacionamento, quando ele é de Deus, flui essa paz da nossa alma, né, Verdade. amor? Esses 5 meses, para entender, foi uma confirmação que nós queríamos até para mais, porque tanto ela quanto eu, a gente não queria entrar numa relação assim por entrar, porque essa experiência a gente já teve lá fora e não dava certo. E na igreja, eu fui num congresso em São Paulo, onde Deus me tocou muito e eu estava orando a respeito de relação, não estava de olho em ninguém, não estava com pretensão nenhuma, mas aí eu fiz um propósito com Deus nesse congresso, né, em São Paulo, que a próxima mulher que eu tocasse e que eu tivesse intenções seria depois do altar, entendeu? Depois de um casamento sério e, né, cristão e uma vida santa. E esse mesmo propósito eu fiz com Deus. Quando Deus me pediu meu relacionamento de 6 anos, eu falei com o Senhor: Senhor, então agora o Senhor vai me dar aquele que é para mim casar. E eu quero com as características assim. E foram todas as características que estão nele, que ele tem. E Amém. aliás, até mais do que eu pedi ao Senhor, porque o Senhor, ele Amém. é assim, ele é exageradamente bom. Falar para vocês, levar uma vida em santidade, um namoro em santidade, tanto nas nossas condições que já tínhamos, né, experiência, quanto numa condição de uma pessoa que, digamos assim, nunca teve uma relação íntima com outra pessoa, não é fácil, né? Uma vida assim, né, uma relação, um namoro, não é fácil. Mas nós tínhamos a plena certeza do que nós queríamos e o propósito que nós firmamos com Deus. E foi aonde que nós começamos a ser surpreendidos pelo Senhor, porque tudo no nosso casamento, gente, tudo foi Deus. Nada veio de nós mesmos, sabe? E nós surpreendemos demais. Foi uma experiência assim muito maravilhosa, plena que nós tivemos com o Senhor, de tudo que fluiu do nosso casamento, até mesmo financeiro. A gente não tinha condições e Deus nos surpreendeu em cada contrato, em cada tudo que nós olhamos, né, amor? Verdade, porque Deus, ele é assim, ele nos surpreende, né? Só que nós também temos que fazer a nossa parte. Essa questão do namoro em santidade é que nós precisamos também sacrificar, sacrificar a nossa vontade, para que a vontade do Senhor prevaleça em nossas vidas. Então, assim, foi uma escolha que nós fizemos, pois nós tínhamos a certeza que nós não queríamos viver um momento, mas sim nós queríamos ver o resultado daquele dia esperado, daquele momento esperado em que o Senhor traria para as nossas vidas. É verdade. E podemos falar de experiência própria que valeu a pena esperar, valeu a pena obedecer a Deus, honrá-lo com a nossa santidade em oração, que é muito importante. Orem sempre, acima de tudo, antes de tudo. E nós tivemos um casamento perfeito e hoje nós estamos há 2 para 3 meses de casados e está ótima a vida de casado. Estamos adorando, é muito bom, gente, muito bom obedecer. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se e, se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.